Jeez. Look at this. Didn't know Joe could even write. We got another job. Something really big. Stop by Freddy's tonight. Bring a piece and some lockpicks. Como é que é, pessoal? Daqui fala o Bruno e sejam muito bem-vindos a mais um videozinho de Mafia 2. Pelos vistos, temos um novo trabalho para fazer para o Joe. Olá para o amigo dele. Ele deixou-nos uma carta e eu... Nós até pensávamos que ele nem sabia escrever, mas afinal sabe escrever, o gajo sabe escrever. E temos uma missão para fazer, ele disse para trazer uma arma, eu espero que ele tenha uma arma já no bolso, não é? Que ele tinha recebido uma arma, eu acho que ele ainda tem. E vamos lá ver qual é que é a missão, provavelmente vai ser uma grande missão, visto que precisamos de uma arma. Então provavelmente vai ser uma grande missão. Eu meti a webcam aí em cima, vocês digam o que é que acham da webcam aí em cima. Eu acho que está ficholas assim. Assim não estava tanto nas legendas. Vocês tinham dito que estava um bocado a tapar as legendas. E eu também reparei nisso. Por isso eu acho que assim está ficholas. Ok. Vamos aqui pegar na nossa máquina. Nossa grande máquina. Linda. Maravilhosa. Maravilhosa. Os vidros estão partidos. O capô está levantado. O carro está todo estragado. Eu não sei se não devia ir à garagem ajeitá-lo. Eu acho que era uma boa ideia. Mas hoje vamos é fazer a missão. Ora bem, deixa eu ver se isto é muito longe. Onde é que está o ponto? Não, é já ali à frente. Ok, e vamos lá ver o que é que ele quer então. Uai, bati. Vamos lá ver o que é que ele quer, o Joe, não é? Já tem aqui uma missão nova para nós. Isso é bom, porque nós estamos a precisar de guito. Eu não sei se já temos o dinheiro suficiente para pagar aquele homem que o meu pai ficou a deber, não é? Antes de morrer ficou a deber dinheiro àquele gajo. Eu não sei se já temos dinheiro para lhe dar ou ainda não, não sei. Mas temos que ir aqui ao mesmo bar do último episódio, que foi uma grande missão por acaso. Vamos deixar aqui o carro estacionado no mesmo sítio. Tem aqui uma luz do stop que não está a funcionar, meu. Tenho que arranjar isto. Bem, vamos lá. Está aqui no cafezinho. Eles devem estar lá em cima, provavelmente. Porque lá em cima é tipo a sala VIP, a sala dos trabalhos sujos. When Alberto hears about this, the shit is gonna hit the fan. Believe you me. So, I heard you didn't score too big last night. Well, it wasn't exactly my fault. Shit happens. All right, come on, relax, fellas. It was a high-risk business. If you don't like it, you can always go break your back working for peanuts down at the dock. Sorry, Henry, I was just breaking balls, you know. So how about tonight? We still on for what we talked about yesterday? In a minute. That is too fucking much, too fucking many. I want my money! What? Some kind of fucking charity here? Do it. Now. Who was that? Somebody you don't need to know right now. All right, listen up. There's a guy who owes the boss some money. He borrowed it to open some big jewelry store. He's not paying it back fast enough. We're gonna collect his payment tonight. In jewels. Plus, a little extra for our trouble. Joe, fill him in. The jewelry store's in the Shopper Mall in the middle of town. There's no guards at night. So all we gotta do is pick the lock. Waltz right in. Sounds a little too simple. Because it is simple. Why's everything gotta be so fucking complicated with you? Says the guy who can barely change a light. Look, don't worry. I thought of everything. I got these phone company uniforms so we can pretend to be fixing something. Fair enough. Let's go. All right. We're gonna rob this fuck blind. All we gotta do is wait until dark. Ok, parece que temos ali um gajo que não podemos conhecer por enquanto, e ele tem uma pessoa que está-lhe a deber dinheiro, que é um dono de uma joalharia, né? E o que é que vamos fazer agora? Vamos lá recuperar o dinheiro em joias, que provavelmente irá ser um valor muito mais elevado que aquilo que estava-lhe a deber. Nós estamos vestidos aqui como se fôssemos ajeitar qualquer cena lá. Temos aqui uniformes de gajos que trabalham por uma empresa e vamos ajeitar alguma coisa, ou fazer de conta que vamos ajeitar alguma coisa. Porque não vamos ajeitar nada, não é? Simplesmente vamos ajeitar os vidros, as vitrines onde estão as joias e vamos tirá-las de lá, porque aquilo estava um bocado estragado, os vidros, então uma pessoa tem que tirar as joias para poder consertar o vidro, não é? Não, estou a brincar. Vamos mesmo roubar as joias e vamos lá ver como é que isto corre, não é? Ele disse que não tem guardas lá. Ai, bati no carro da polícia. Ai, não vem atrás de mim, what the fuck? Bate no carro da polícia, na boa, não vem atrás de mim. Ok, não percebi esta, mas está-se bem. Ele disse que não tem guardas logo lá à noite, por isso vai ser easy normalmente, não é? Se bem que temos uma arma connosco. Então acho que não vai ser assim tão easy como ele estava a dizer. Provavelmente vamos ter 500 bofes atrás de nós, mas pronto, vamos ver como é que corre. O Vitó, somos nós neste caso, também achou um bocado estranho, easy demais, muito fácil. Pelo que o Joe disse, é fácil, mas já sei que não é fácil. Aí olha a bofe, aí foi muito rápido.
Pira-te, Bruno, agora sim é que tens que andar. Agora é que tens que andar. Bora, bora. A polícia quer multá-lo. Vai, vai. Então não vais, maninho. Vais multar, vais. Eu vou dar aqui assim um drift, ó. Não atropelas essa pessoa, Bruno. Pronto, já está desviada a polícia. Pronto, já está desviada. Está-se bem. A joalheria é já aqui, não é? Parece. Eu não sei onde é que tenho que deixar o meu carro. Pá, vou deixá-lo assim. Caso aconteça alguma coisa, estamos mesmo aqui a... Não, vou deixá-lo até mais encostado. Esperem aí. Vou deixá-lo ali mesmo à frente da loja. Caso aconteça alguma coisa, estamos perto do carro para darmos o baseatings. Ora bem, a loja é aqui, não é? Vamos deixar o carro. Eita porra, já estou aqui a estragar o meu carro todo. Vamos deixar o carro assim. Prontos, vamos deixar aqui o carro. Assim, se acontecer alguma coisa, é só dar o baza. Vamos lá então. Vamos lá então consertar aqui as vitrines, não é? Não, não vamos consertar, vamos limpar isto tudo. Aperte para arrombar a fechadura. Usar a chave mixa. Sim, eu quero usar a chave mixa. Ah, ok. Já está ali embaixo. Eu não tinha visto, what the fuck. Vamos lá abrir isto então com calma. Vamos agitar uma coisa a estas horas da noite. Não anda ninguém na rua praticamente. Já, vamos agitar a esta hora. Não podemos ir lá durante o dia a agitar, não, tem que ser à noite. Ok, vamos lá ver como é que isto corre, pessoal. Que estão eles a roubar. Ficou sem som o jogo, eu não faço a mínima ideia porquê. Este jogo está bugado, às vezes fica sem som, mas pronto. Aqui estamos nós, ó, sem som. Eu tenho que fazer agora aqueles barulhos, não é? O vidro a partir. What the hell is this? Ok, só falo, não tenho o som do jogo. On, não percebi. Ok, está aqui a polícia. Oh shit. Ryan fucking O'Neill? What the fuck is this? You crazy bastard, what the fuck are you doing? Olha, outros gajos querem assaltar. What the hell are you doing here, you fuck? You're a little late, chief. There's nothing left here for you. Ei, a sério? Estes gajos vieram assaltar também a mesma loja que nós. A sério? Ih, mas são boés, meu. Pronto, já está aí a bofe. Estão dois grupos de assaltantes a assaltar a mesma loja. A sério? Bem, agora das duas uma. Ou nos juntamos como uma team, ou lixámos-nos os dois. Vai dar bosta isto. Bem, a polícia está aí, o outro grupo de assaltados está aí. Não sei se chegámos a conseguir assaltar alguma coisa. Eu acho que não, o jogo ficou sem som. Não faço a mínima ideia porquê. Mas pronto, bora. Você está sendo procurado pela polícia. Bora, corre, Zé. Não corre mais do que isto. Eita porra. Bora, bora, Joe. Siga, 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 siga. Corre, corre, corre. Então, olha, ficou ali, guai. Oh, abriu a porta e ficou ali, a sério? Fechar a porta. Onde é que ele está, o Joe? Ah, está aqui a derrumbar as portas, ok. Ai, eita porra! Olha! Ele não se abaixou! What the fuck, meu? Ok, estamos aqui de volta. Eu não sei porquê, não faço a mínima ideia. Eu vou fechar a porta. Ele não estava-se a abaixar, o meu gajo, não sei porquê, mano. Eita porra, tanto gajo. É, mais alguns, mais alguns. Sou eu contra todos, não é? Opa, abre isso, meu. Bora, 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 bora. Fechar a porta, fechar a porta. Vamos fechando as portas que assim eles não vão vindo por trás. Onde é que ele já foi, o Joe? Ei, o Joe é gordinho, mas é rápido. Bora, bora, bora. Polícia, é polícia. Vamos lá, pira-te, pira-te, pira-te. Rápido, rápido. Ei, o gajo é gordo, mas anda bem. Eu não estou a conseguir acompanhá-lo. Bora, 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 bora. Eu nem sei se conseguimos roubar alguma coisa ou não. Eles estavam a meter cenas para o dentro do saco. Mas depois lá veio outro grupo e tal. E também sem som. Sem som ficou um bocado difícil de perceber-se, não é? Ai! Pai, sobe as escadas, sobe as escadas que tu vais ver. Bem, ó Joe, despeixa-te, meu! Tanto tempo a abrir uma porta, mano! Ele estava a dizer que era fácil. Estou bem que é fácil. Olha ali outro gajo, ali embaixo. Eita porra! Não, não, não. Ok, caga nisso. Não! Aí, vai para fora, Zé! Aí, eu vou morrer, não acredito. Fecha-me essa porta, porra! Isso! Bora, bora, bora! Move your ass! Tem calma, Zé! Ainda não viste que eu fiquei ali preso! Pronto, já estão os gajos aqui! Oh my god! É logo headshot para a cabeça! Não, queria que fosse headshot para o joelho ou o Bruno! Também às vezes tu dizes cada uma! Aí, estou a ficar sem balas, Zé! Tem calma, Zé, tem calma. Ai, eu vou cair aqui. Eu vou cair, já estou a ver tudo. Ai, meu Deus. Vamos cair lá embaixo. Já estou mesmo a ver a cena. Oh. Ai, mano, a sério. Olha, vamos cair lá embaixo os dois.
Quer dizer, eles estão lá em baixo e não acertam o tiro. What the fuck? Peraí. Vai dar merda. Não recebo o suficiente para isto. What the fuck? Ok. Por aqui, deve-nos levar até a rua. Ok, vamos lá então. Espero que sim, né? Vai com a arma na mão, mas é... Olha uma pombinha. Olha lá, a pomba está tudo. Merda. Ok, eles estão aqui. Eia, mano. Eles são um boés. Oh, Joe. Ei, aquele tem uma shotgun, a sério? Por que a mira não vai direto para ele, mano? Era mais fácil, não era? Se a mira fosse direto para ele. Mas não vai. Ei, aquele gajo ali está-me a meter nojo. Vai levar daqui um bocado um headshot, que se vai lixar. Toma. Opa, opa. Já foste. Oh, Joe, tu não acertas uma, não é, mano? Tu não dás uma para a caixa. A correr és bom. És gordinho, até corres bem, mas... Para dar tiros, não é contigo. Apesar de ver que andas a treinar pouco. Tens de treinar mais isso. Opa! Tem aqui mais gajos? Já foste? Ei, não foi. Aquele gajo estava a aguentar bem. Ei, olha! Ganda headshot, meu! Toma na beça! Bora. Estamos a ir bem. Eu devia ter fechado aquela porta, mas pronto, não interessa. Estamos a ir bem. Fecha a porta. Eu vou fechando as portas, que assim eles não vão vindo por trás. Nem tem mais polícias por aqui? A sério? Ok, já estamos a descer. Isso é bom sinal. Espero que o meu carrinho ainda esteja lá embaixo à nossa espera, não é? Opa. Anda, Zé. Ok. Olha, foram presos outro grupo. Chupa! Vamos ficar com as joias e os outros vão presos. É isso, maninho. Olha, mais bof. Aí, estamos lixados. Escondam-se. Aí vou ficar sozinho, não é, amigo? Vai me deixar na merda. Tente não passar nenhum perto. Ok. Vai me deixar sozinho. E ele leva as joias. Vai me deixar na bosta, ele não vai? Bem, agora não posso passar por eles, não é? Para acabar o dia, vai até ao apartamento do Joe. Tá, mas agora posso ir por onde? Será que tem que ir a caminho aqui por trás? Que é para não estar a passar ele por eles? Não. Ok, somos obrigados a passar ali por frente. O outro grupo foi preso. Eles queriam assaltar ao mesmo tempo que nós, lixaram-se, foram presos. E eu agora tenho que fazer aqui atenção para eles não me verem, não é? Tem ali um carro da bofe. Quer dizer, está aqui um bofe, até. Vou ter que dar assim um sprintzinho muito rápido para ali. Bora. Ok, agora é só ganharmos um carro, não é? Eu já não sei onde é que está o meu carro. A pé não dá... A pé não dá para ir. Não dá. Simplesmente é muito longe. Nem penso nisso. Pelo menos tem que ganhar aqui um carrito, não é? Pá, eu acho que na altura... Seguro para arrombar a fechadura. Vamos arrombar a fechadura que é para não fazermos muito barulho. Eu acho que na altura ainda não havia sistema de alarme, não é? Por isso, já. Até só tenho um... Uma peça aqui, então é muito fácil de roubar este carro, é muito easy. Bem, agora não podem nos ver, não é? Ai, Jesus. Estão ali um carro. Olha, viram-nos. Eia, mano, viram-nos. Fudeu. Bora. Ih, este carro não anda nada ainda por cima. Será que o nosso carro ainda está lá à frente da loja? Se tiver à frente da loja o nosso carro, vou lá buscá-lo. Quer dizer, não vou passar por lá porque lá estão muitos. Eia, mano, a bofeta atrás de nós. Vamos. Você está sendo procurado pela polícia. Mude suas roupas. Está bem. Anda, deixa-me andar, Zé. Deixa-me andar, meu. Isto aqui não anda nada, não é? Mas pronto, não sei se vou conseguir esquivar-me com isto. Sinceramente. Eita porra, tenham calma, meu. Ai meu Deus, eu vou morrer. Eu vou bater a bota. Este carro não anda nada ainda por cima. Estou lixado, pessoal. Estou lixado. Vá para casa. Estou a ir. Ah, os carros da polícia também não andam nada. Essa é a minha sorte. Ok, estamos a acelerar bem agora. Agora sempre em frente, não é? Tentar cortar aqui caminho. Opa. Isso, bom corte. Nice. Aí, tem polícia por todo lado, Zé. Ah, eu estou lá em cima, então eles não devem nos ver. Ok, está-se bem, muito bem. Muito bem nada, que se eu passar agora por um carro da polícia... Espera aí. Eu vou fazer o seguinte, pessoal, Vamos chamar aqui um táxi, muito rápido, bora. Vamos quebrar a janela mesmo, isto não tem alarme, por isso que se lixe. Se agora começasse a apitar o alarme, eu ficava tipo, what the fuck, mano. Em 1945, os carros ainda não tinham sistema de alarme, acho eu. Pelo menos é isso que eu acho. Bem, aquele carro estava a ser procurado, não estava? Este já não está. Agora somos um taxista. Pronto, e a polícia está mesmo aqui atrás de nós, olhem ali eles, nem nos viram. Chupa, maninho, eu sou mais fino que vocês. É isso, já está o carro roubado.
Somos um taxista agora. Só temos que ir para casa, não é? Mudar de roupa e tal. Depois provavelmente vou me encontrar com o Joe, porque era a minha parte. Oh mano, eu sei que vocês levaram aí muitas joias. Ele ficou com elas todas, eu quero a minha parte também, não é? Até estou para ver quanto dinheiro é que eles nos vão dar por esta missão. Porque o Joe, da maneira que ele disse, a missão ia ser super easy, mano. Boeda fácil. Mas nem foi assim tão fácil, né? Tivemos que matar ali uns poucos. Bem, a polícia está atrás de nós, acho. Yeah. Não, não está nada, não está nada. Está a passar ali em cima. Isso é o Bofia, mano. Eles andam à minha procura. Eles andam com força aqui pela cidade à minha procura, mas não vou encontrar. E o meu carro, eu já nem sei onde é que ele está, sinceramente. Eu acho que fiquei sem o meu carro, mas está-se bem. Só se o Joe o levou, não é? Pode ter... Não, o Joe não o levou porque o carro ficou à frente da loja. Por isso, se ele fosse lá buscar o carro, provavelmente ele ia ser apanho, não é? Não sei, não faço a mínima ideia onde é que está o meu carro. Estacionar na garagem. Okay, será que o nosso outro carro está lá guardado? Ah, está aqui o nosso carrinho! Ele anda sozinho, mano, sabem como é que é? O carro anda sozinho, ele veio aqui ter. Podemos ter dois carros na garagem. Se calhar até podemos ter mais, eu é que não sei. Mas pronto, bora lá. Vamos até casa, trocar de roupa, né? Já estou fartando com este uniforme da treta. Vamos lá para casa então. Aqui estamos nós, home sweet home, que não é minha, é do Joe. Mas por enquanto é aqui que eu estou a morar. Há muito tempo que já não vou à minha própria casa, dar um boas à minha mãe, há muito tempo. Tenho que ir lá dar um boazinho à minha mãe e comer aquela massa gostosa que ela faz. E aquela sopinha quentinha que ela faz, que eu tanto gosto. Ok, vamos aqui trocar de roupa, não é? Temos que trocar aqui para a nossa roupa. E agora o Joe, anda por aqui o Joe ou nem por isso? Hello? Nope, não está aqui ninguém. Ok, temos que dormir. E aqui finalizamos mais um capítulo, pessoal. Espero que tenham gostado deste episódio. Foi uma grande missão, eu adorei. Espero que tenham gostado. Não esqueçam de deixar o vosso grande like, o vosso grande favorito. Se quiserem comprar algum jogo, qualquer que vocês queiram, Instant Gaming, parceria aí do canal. Preços muito bons, ok, pessoal? Muito obrigado a todos que assistiram. Até à próxima. Um grande abraço. Fiquem bem.